foi repudiada mais uma vez. É portaria que foi lançada pelo governo da população indígena. Passando sofrer, vai ser. Bravo aí. Você tem o telefone do Oswaldo? Oi, Oswaldo Gomes? Isso. Cara, tem que ver aqui. Vem comigo, né? Eu quero entrar em contato com ele. Eu tô em casa. Eu queria mandar pra você vir. Tá. Peraí. Porque nós não tomamos conta vocês. Nós não tomamos conta branco. Nós não tomamos conta. Não, já canta. Já tá maior. Abre meu. Tô pra ver. Segurança ainda, meu. Já tá maior. Já tô pra ver. Segurança ele, já tá maior. Já tô pra ver. Água de mano, pra ver. Para tu me tá de homem, porque tu tá de homem, mas pulou lá, a caminha lá, tu me tá de homem, tu não gaja. Vocês que estão sentados aí, pessoal, vocês indígenas, por favor, meu Deus, já compensar. Não, vocês não vieram passear, viu? Vem Rio Machado não, pessoal. Vamos chegar pra cá, porque hoje é o nosso dia de estar brigando, cobrando o direito que nós temos garantido na Constituição Federal. Nós não estamos aqui contra branco, contra pessoal de rondoniense, não. Nós estamos cobrando a atenção das autoridades, porque mais uma vez. O povo indígena está sendo prejudicado pela portaria do governo que foi lançado. Não é só o poder, não é só o indígena que sofre com projeto de empreendimento de governo. Os brancos também devem ter bastante compreensão, porque o índio, o branco, todos estamos no dolaio só, sofrendo essa política adotada pelo governo, essa política vergonhosa que o governo sempre vem aplicando. Vocês brancos também devem unir a força para cobrar o direito. Cobrar o direito que temos na Constituição Federal, na lei maior do país. A própria lei brasileira é uma lei vergonhosa que não está sendo cumprida pelos nossos políticos, onde o poder está na mão deles. Hoje nós estamos cobrando os direitos, terendo respeito ao nosso direito e nós vamos lutar, vamos até o fim. Nós queremos resposta, nós queremos a revogação dos projetos, das portarias que estão sendo oferecidas pelo governo. Vem pegar meio, vamos falar da portaria no mercado. Olha, tem metade de cor, é a boinha. Que melhor, já vai ter que a mulher queira me conter, ó. Ô, tomar, olha, pra mim tirar a boinha. Ô, olha, fazer pio, abacá. Guerreiro, oi, que tem, aquele hora, vem, não dá. Recolha, tá salé. Abacá, a caimã, que tem, aquele hora. Recolha, tá salé. A tchau, caimã, aquele hora. Aparecá lá. A tchau, olha, pra curambá, a boinha. A boinha, não dá, pra curambá. Ô, tomar, olha, cuja.